Sabe aquele barulho chato quando você freia o carro, o freio funciona direitinho, mas fica aquele barulho que dá a impressão que tem uma pedra no sistema de freio, na roda do carro? É essa latinha aqui, ó, tá vendo? Essa latinha, no caso, do meu caso aqui, ó, se você ver, ó, a cromadinha bem na pontinha, é onde ela já estava pegando e fazendo aquele barulho. Eu vou estar mostrando para vocês como tá trocando, né, essas pastilhas de freios aqui em casa. Aqui, tá? Beleza? Já me segue aí, beleza? Já deixa o seu like e já segue o canal para mais conteúdos como esse, beleza? Vou estar sempre postando esses conteúdos aqui. Valeu, fica de olho. Beleza, pessoal? Vou estar mostrando para vocês como fazer a troca da pastilha de freio do Onix em casa, beleza? Ó, aqui tem o sangrador, aqui tem umas capinhas, tem uns parafusos que vai soltar com a chave L, e aqui também, tá? Esse lado aqui, quando você for mexer, já vira ele nessa posição para facilitar a remoção, beleza? Como eu tô sozinho, então eu vou estar fazendo umas pequenas filmagens aí por etapa, beleza? Estou utilizando aqui as pastilhas da marca Cobrec, certo? Sempre observa tudo que você for desmontar antes, certo? Para estar montando depois corretamente, caso tenha dúvida, né? Para não te complicar depois, beleza? E já separa os parzinhos, certo? Já deixa separadinho aqui, ó. Um deles, inclusive, é o limitador, que é o que faz chiar. Quando chia, é porque tá na hora de trocar, entendeu? É essa peça aqui que faz o barulho, beleza? Então tá aqui. E vou estar substituindo, vou estar desmontando aqui e filmando passo a passo aqui para vocês, beleza? Bom, pessoal, aqui ó, vou estar sangrando, certo? Para afastar as pastilhas velhas para soltar. Para desmontar ali, ó, eu usei esse daqui para soltar esses parafusos aqui. Eu usei uma chave Torque, ó, 45, beleza? Para soltar esses parafusos aqui. E para soltar o sangrador, que é esse parafusinho aqui, eu estou usando a chavinha, ó, 7, beleza? Ó, chavinha aqui, certo? Rosquear. Aí eu vou vir com a outra chave, a chave de fenda aqui, ó, maior, bem aqui, ó, tá vendo? Ó, eu vou, ó lá, pressionar aqui. Já deixa, ó, a vasilha aí embaixo para vazar, porque vai melecar tudo, ó, tá vendo? Você vai puxando aqui, ó, ele vai vazando, ó, beleza? Pode, ó, aperta tudo, tem dó de jogar óleo fora não. Você vai lá e compra outro, vai no posto, qualquer posto de gasolina tem para vender, vai lá e completa o óleo do reservatório, o óleo de freio, beleza? Ó, tá vendo ele entrando lá, ó? Olha lá, pode ir apertando tudo até chegar no final, ó. Beleza? Até chegar no final, por quê? Porque daí você vai ter que fechar o sangrador para pôr a pastilha nova, beleza? Ó. Pode ir apertando até não ter mais nada para ir. Aí. Beleza? É isso aí. Bom, aqui ó, aqui já removi, certo? É só puxar aqueles parafusinhos lá, depois que você soltou eles na chave, puxou, sangrou ali, né, pra dar espaço. Aí você puxa aqui, eu acho que vai estar, aí, pronto, só tirar, certo? Esse lado aqui eu não vou conseguir gravar porque, como eu falei, eu tô filmando sozinho, ele é colado, tá? Então o que eu vou fazer? Eu vou enfiar a chave de fenda aqui, tá vendo onde eu tô com o dedo aqui, ó? Aqui vou enfiar e vou pressionar, pode descolar à vontade, que é colado, já vem com a cola, ó, tá vendo? Ó? Olha lá, ó. Todos os lados, na hora de colocar, tem que puxar a colinha e colar, beleza? É isso aí. Beleza aí, ó, já tirei, ó, aqueles adesivinhos, tá vendo? Que ficava ali e já coloquei. Coloca primeiro, gente, esse aqui que eu tô no dedo, tá? Primeiro esse aqui que tem as garrinhas. E se você colocar esse de fora aqui, esse aqui, você não coloca esse, tem que ser esse aqui primeiro, depois esse, beleza? Vou estar terminando a montagem aqui. Aí, agora é a parte final, já coloquei aqui, certo? Agora eu vou, ali já tá apertado, ó, lembrando, né, que para você colocar ele aqui, teria que empurrar tudo ali, essa bombinha aqui, né, empurra tudo, para ele poder entrar, beleza? Aqui já tá fechado, esse aqui é os dois parafusos, parafusou ali, colocou essa travinha aqui, cerâmica, zerou, beleza? Isso aí.
Beleza, pessoal? É isso aí. Beleza? Ó, já tá instalei, já coloquei de volta a presilha. Essa aqui dá um pouquinho mais de trabalho, tá? Então é bom que você tenha uma chavinha, um alicatinho, um alicate grande, uma chave de fenda para te auxiliar, beleza? Aqui assim, se é bom para encaixar, dar umas batidinhas. E é isso aí, sem segredo. Na hora de colocar esse parafuso também aqui, não tem segredo. Às vezes não encaixa no buraco dentro, você dá uma mexidinha aqui para lá e para cá, ele encaixa, beleza? E é isso aí, beleza? Valeu!